tá na hora de acordar! Tá pensando que é só dormir, vagabundo? Vamos acordar, rapaz! 10 horas da manhã e dormindo? Vai fazer vídeo pro canal! Se esperta, maluco! Vamos! Já tá milionário? Barbaridade! Olha pra cá, dê tchau pra galera! Aê, galera! Uhul! Ai, é o fim da rosca mesmo. Barbaridade, meu Deus do céu. A cama foi feita só pra dormir, rapaz. Pra morar é na casa. Passa 94,5% da tua vida dormindo. E os outros 10 jogando Free Fire. Caralho. Se esperta pra vida, maluco. Vamos. Ô, Caio. Caio. Vem cá ajudar o pai, que esse aqui não quer acordar. Viu? O cara não acorda nem a pau, cara. Nem com reza braba. Não é fácil a vida de adolescente, né? É muito trabalho, muita canseira. Aí fica assim.